Meus alunos não prestam atenção a uma única palavra que eu digo. Garmadon! Rápido! Abaixem e se protejam! Entendeu o que eu quero dizer? Tem como me ajudar a resgatá-los de volta para a aula? Ok, crianças, a pausa acabou. É hora dos deveres. Todos os alunos que estão ouvindo, levantem as mãos. Pelo visto nenhum. Marta, pare com isso! Christopher, abaixe isso! Oh não, Marta, derrubou o Christopher! Oh, obrigado! Meus alunos podem aprender uma coisa ou outra de alguém tão capaz quanto você. Boa sorte na sua missão! Generais. Sempre que tento conquistar Ninjago, essa força ninja secreta vem e me frustra. Quem são esses super ninjas?
General número um, quer ser um seguidor ou quer ser um líder? Um líder? Seu ousado! Está demitido! Então, eu disse ao Ninja Verde que voltaria com algo grande, maligno, algo que seria estiloso. Com licença. Verde, não me interrompa! Desculpe, senhor. Acabamos de criar isso na engenharia. Me dá isso! Gostei de ver. De onde é que aquela música tranquila tá vindo? Ei, vejam! O Mestre Wu voltou! Olá, aluno! Mestre Wu! Então você viu quando demos uma surra no Garmadon? Acabamos com ele! Baba Bear! Eu vi vocês lutarem e vi a fuga de Garmadon. Mas vocês não o derrotaram. O quê? Vocês nunca vão derrotar Garmadon até verem as coisas de um ponto de vista diferente. Vocês têm o poder de vencer a batalha sem lutar. Quando usarem suas mentes, não precisarão de suas máquinas e robôs. Nia, você pode criar água sozinha. Uau! E Kai, o fogo. Uau! Jay, a eletricidade. Cole, a terra. Uau! Nós dois giramos. E Zane, o gelo. Gira é legal. Seu treinamento irá ajudá-los a prevalecer. O que eu sou? Lloyd, o seu é o elemento mais importante de todos. Vai, me acerta com isso. Seu poder elemental é verde. O que é isso? Lloyd... Posso ser o ouro? Não. O vento não foi escolhido, posso ser? Já chega. Lloyd, venha comigo receber um conselho. O resto de vocês pratiquem espindiço. Mestre Wu, o senhor não entende. Armas sozinhas não resolverão o problema. Eu tenho todo tipo de arma no meu dojo. Armas grandes, pequenas, afiadas, cegas, até mesmo arma super poderosa. E por que nunca contou isso? Nas mãos erradas, a arma super poderosa poderia significar o fim de Ninjago. Então deixa nas minhas mãos. Que diferença faz como a gente vai vencer o Garmadon, contanto que vença? Eu também me sinto responsável pela segurança de Ninjago. Mas não estarei aqui sempre para treiná-lo. Por quê? Porque eu estou super, super velho. Ah. É por isso que você precisa liderar a Força Ninja Secreta. Mas tem que prometer que vai seguir por um caminho diferente. Um caminho que só o filho de Garmadon pode seguir. Não importa o quanto seja difícil. A verdade é que eu desistiria bem feliz de ser o Ninja Verde se isso fizesse com que eu não fosse filho do Garmadon. Bom, certamente está um dia lindo lá fora, pessoal. Mas se você estiver na praia apenas um dia após os ataques de Garmadon, talvez seja a hora de questionar suas escolhas na vida. Vários inimigos detectados nas proximidades. Além de civis e dois ninjas. Somos nós, Zen. Então minha análise está correta. O Garmadon não tem outras cidades para atacar? Tô com medo, mas isso também é exercício. Vocês estão bem longe do aquário, rapaz. Não se entende de notar. Eu sei disso, Zen. Tá logo, gente. Parece que há uma barreira em nosso caminho. Não pensa. Assim. Thank you.
Obrigado! Vocês podem se servir de cones de neve grátis pelo resto da vida! Mas sem cobertura. Sem cobertura? Isso é só gelo raspado. Se pudermos... poderemos funcionar completamente a barricada. Embora não esteja programado para vir abaixo, acredito que tenha a capacidade de ajudar em nosso progresso. Atire, Spovinho! Acho que detectei um ponto fraco. Não estamos tão longe da praia. Oh, céus. Esqueci de guardar o traje de banho.